E eu já tô aqui, vocês já estão me pedindo, já estão me cobrando. Como é que tá sendo sua casa? Mostra pra nós. Vou mostrar. Faz bem 2 semanas que eu não venho aqui. Olha como ela tá, olha como ela tá. Olha, presta atenção. Já tô aqui em cima aqui, olha. Já tô me sentindo em casa, viu? Já tô na laje, olha. Tô puxando aqui as colunas aqui na laje. Tô aqui por cima. Próximo mês já tem laje aqui. Ele já quer soltar a pipa aqui, viu? E o vento aqui é lá a pura bichinha. Venda direto. Aí eu puxo a laje. Ô, cara, viu? É que você tem a dizer, meu primo? Pode correr nu, hein? Pode correr nu aqui, bate nem outro. Valeu, ela tá gravando. Menino trabalhador de manhã. Aí, bichinho não presta, não. Como é, mano? Esses bichinhos são muito trabalhadores. Esses manézinhos. Amostradinho, eles são, viu? Ô, casalzinho de menininha amostradinho. Começa a banda infeliz, viu? É. Você tem que fazer alguma coisa na vida, né, meu filho? Porque você não vai, hein? Você pensa que você é bonito pra tá... É só vivendo como pavão de boniteza. Ave Maria. Pega. Layara sabe barrer, Stanley? Layara sabe barrer? Hein? Não, acho que não. Sabe ela? Não. Ela não vale não, que disse que a mão dela vai fazer caro. Layara, você não vale, a mão fica grossa. Mas bota mais a diferença, viu? Termina aí, que eu quero insultar. Olha a roupa. Tô terminando. É bom? Oi, Pereira. Cuide, Pereira. Oi, como está a pintar? Bem ligeirinho. Ô, preguiçoso, vocês estão. Pega a vassoura. Eita, já me sujando. Comendo água, mãe. Tem que sujar com água, Layara. Só Layara mesmo, viu? Que tá sujando com água. Agora aí é boneco pesado, em peleca mesmo, viu? Ela vai vir ali, mãe. A vizinha olhando é chata. Vem beber água aqui, ó. Olha. A área dela ali é chata. Já olha pra vida, doida. Rapaziada, já vim e olhar a estrutura aqui na casa. Não é doido, já tá avançado demais. Olha aqui, ó. Como é que tá já? Olha. Puta, ladrando, cabrão. Mas não tá meu nome aqui, eu não escuto, né? Menina, já tá no ponto de... Tô fazendo erradinho assim, já pro ponto da laje. E o pôr do sol, olha. Pôr do sol. Aí, ué, doido, mas chamar meu nome aqui eu não escuto, não. Entre tá assim até ver. Ô, cara. Meu Deus, não imaginava isso, não, menti. Ô, estrutura. E o outro? Ai, beleza, Adriano. Ô, cara, Adriano. Não imaginava isso, não. Na planta era mais pequena, e já tá grande demais. Ué, doido. Tô fazendo erradinho agora, rapaz. Aí, vamos bater a laje aqui, fazer uma da laje. Ô, estrutura, viu? Ué, doido. Faz tempo que eu tinha vindo aqui. Tá indo ligeiro, viu? Até o cachorro tá em casa. Já. Aí, tá em casa já, viu?
Só vergonha. Já tá aí, padre, menino. Tá na manguela, hein? Bichinho. E essa não sai mais, não. Olha. Você tem um carro, viu? Só vergonha. Bora! Talvez nem venha mais. Tá em casa? Leve de dois, gente. Tô levando nenhum, mas ele de dois. Terminei de almoçar, já tô aqui atrepado aqui, ó. Olha na obra, já tô montando o rabinho. Ó. Já estamos por cá. Ô, arrona, né, Rondinho? Por favela. E aí, tá dando certo aí? Tá primeiro, mano. Tá ligeiro, você tá ligeiro. Sem perto tempo, não. Olha. Mais de 804, falta pra cima, né? Espera, meu filho. É, vai! Tá dando certo, tá? Esquece, ganha bicicleta! Pra pregar um prédio aqui vai dar trabalho, viu? Nessa parede. Eita, a zona tá indo ligeira, tá indo de repente. Daqui os livros vão ter que pressionar de porta. Quem quiser fazer parceria aí com o fanho, pode falar, eu vou deixar o contato pra você. Parceria de porta, de vidro, vidraça, todo mundo, prédio Cabral. O que precisar, Taibo. Pode entrar em contato aqui, eu vou deixar o número aqui. Quem quiser fazer parceria com o fanho. Essas coisas de casa. Quem quiser. Vou deixar o contato aqui pra vocês. Prédio Cabral, é Ripa, é Penha, Cano, Fim. Se tiver de casa, se quiser fazer parceria, o sonho, vou deixar o contato aqui pra vocês.